Canta um pedacinho de uma música. Só um pedacinho, só. Só seu fã. E uma mula na praça, amarrado numa paineira. Cabeçada de alpaca, tinha uma linda peiteira. Tinha um pelego branco de pura lã de carneiro. Tinha um berante de ouro enfiado na capoteira. Tinha um laço trançado de poro cor de madeira. Na cidade de Barreto, essa mula já passou. Na Aparecida do Norte, sua mula já chegou. Essa mula, ela é top, essa mula é cabeceira. Ah, montado nessa mula, cê viaja o mundo inteiro, cantando moda de viola e imitando o Tião Carreiro. Negão, eu vou te convidar, você sair lá de luz.